Olá, meus queridos irmãos, minhas queridas irmãs. Estou muito feliz de poder revê-los através da abertura de um novo trimestre de lições. Hoje analisaremos a lição nova do próximo trimestre, que se estenderá pelo ano de 2015. A última semana de 2014 é a primeira lição que estudaremos do primeiro trimestre de 2015, que vai de janeiro a março. Provérbios. Analisaremos o livro de Provérbios. Palavras dos sábios. Provérbios nós temos aqui que tem alguns autores. Eu gostaria, para a honra e glória de Deus, uma pequena contribuição dentro desse contexto. O livro de Provérbios é um testemunho da sabedoria que havia sido acumulada ao longo das gerações. Seus autores humanos são mencionados como sendo o rei Salomão, Provérbios 1, do verso 1 até o capítulo 9, verso 18, o capítulo 10, do verso 1 até o capítulo 22, verso 16, e Provérbios, capítulo 25 ao capítulo 29. Sábios também identificados do antigo Oriente Próximo, como os de Provérbios 22, de 17 até o capítulo 24, verso 22, e o capítulo 24, verso 23 ao 34. Agora temos aqui um personagem citado, Argur, aqui mencionado como não israelita, mas questionável pela matéria que eu apresentarei aqui em anexo, responsável por Provérbios capítulo 30, verso 1 ao 33. E aqui cita ainda o reconhecimento do rei Ezequias no capítulo 25 de Provérbios, o verso 1. Na realidade, aqui ainda está faltando Provérbio capítulo 31, do verso 1 ao verso 9, que está aí na própria Bíblia Sagrada, que é do rei Lemuel de Massá. Olha que coisa interessante. Nós temos em Gênesis capítulo 25, verso 12 até o 14, e temos também 1 Crônicas capítulo 1, verso 29 e 30, nos apresentando que eles são descendentes de Abraão através de Ismael. Os descendentes de Massá provavelmente se estabeleceram em alguma parte do norte da Arábia, nos anais de Tiglat-Pileser 3. Mas a bíblica Massá é mencionada junto com o tema e com outros lugares do norte da Arábia. Ancient Near Eastern Test, editado por J. Pritchard em 1974, na página 283. Massá tem sido relacionada com a Massanoi, situada pelo geógrafo grego Ptolomeu, do segundo século EC, ao noroeste de Dumá, a região de Dumat al-Gandal, no norte da Arábia. A palavra hebraica Massá encontra-se também em Provérbios, capítulo 30, verso 1, e em Provérbios 31, verso 1. E isso tem dado margem às traduções também a Argur, Agur, filho de Jaque, que ela era de Massá também. E Lemuel era rei de Massá, como nós vimos aí no, na própria Bíblia Sagrada. Todavia, Argur e Lemuel, evidentemente, eram israelitas, portanto, de Massá. E apropriadamente traduzido, a palavra maçã é traduzida por oráculo ou mensagem poderosa. Nós podemos comparar isso com Salmo capítulo 12, verso 6 e Romanos capítulo 3, verso 1 e 2. Em Romanos 3, de 1 e 2, diz que os oráculos foram confiados aos descendentes de Abraão, aos judeus ou aos israelitas, que é a origem primária. É Abraão. O mais curioso dos nomes de Argur e Lemuel, Argur é um nome hebreu, que quer dizer cobrador
ou colecionador. E Lemuel quer dizer dedicado a Deus, também um nome hebraico. Então, fundamentado no próprio nome, como Israel todo era de característica tribal, e o significado dos nomes pelas características de conduta, não dá para imaginar que eles realmente não fossem israelitas. Entrando no tema propriamente dito, primeiro tema da semana, o chamado da sabedoria. Uma lição com certeza que nos trará muita coisa linda e maravilhosa para as nossas vidas, para a nossa jornada cristã. O verso principal, capítulo 1, verso 7 de Provérbios: o temor do Senhor é o princípio do saber, mas os loucos desprezam a sabedoria e o ensino. Veja que é um ato realmente de loucura desprezar a sabedoria e o ensino. Só os loucos, com certeza. E o que tem de cristão doido, não está escrito, que despreza o ensino e a sabedoria. Não vai nem nos cultos da igreja, não vai na escola sabatina, capenga na fé o tempo todo. Se tiver que ir numa classe bíblica, então, é tropeçando, é na marra, só arrastado. São muitos poucos que realmente pega como desafio, como propósito, como meta, como sustento de fé, ir para reuniões para promover o crescimento da fé. E isso é uma forma óbvia de desprezar a sabedoria divina e o ensino da sua palavra. Por isso, a lição desta semana, o chamado da sabedoria. O segundo tema, vamos começar a desenvolver esse chamado, dividindo ele em vários temas na semana. O segundo tema, o princípio da sabedoria. Vimos em Provérbios capítulo 1, verso 7, que é o temor do Senhor. Mas para entendermos sobre essas questões, primeiro precisaremos distinguirmos três pontos aqui. O primeiro deles: qual é a diferença entre sabedoria e conhecimento, que seria o segundo ponto abordado. Sabedoria é uma dádiva divina doada de forma inesgotável àqueles que buscam e encontram. O segundo ponto é que conhecimento é adquirido nos espaços da vida e nos limites da ciência. Terceiro ponto: o temor do Senhor é a chave que difere o que realmente buscamos, sabedoria ou conhecimento, e esse temor é apenas, simplesmente, respeito e reverência pelo autor e consumador de nossas vidas e de nossa fé. Com evidência e clareza, a sabedoria está intimamente relacionada com nossa experiência espiritual, com nossa experiência religiosa, com nossa comunhão com Deus, com o Altíssimo. Terceiro tema: verdadeira educação. Olhando para Provérbios capítulo 1, verso 8 até o 19, podemos identificar dois tipos revelados de educação. O primeiro é a educação familiar, que tem profunda influência divina. Afinal, o quinto mandamento diz para honrar pai e mãe, para ser prolongado. É o primeiro dos 10 mandamentos com promessa, porque promete prolongar a vida daqueles que honram pai e mãe. Claro, o indivíduo que honrar pai e mãe não vai dar cabeçada na vida, vai viver mais, com certeza. Filhos que desonram pai e mãe, vai dar cabeçada a vida inteira, vai morrer mais cedo. O estresse será maior. Os pais devem agir como filtro do código genético dos filhos,
filtrando tudo de ruim que vem no código genético. Eis aí então a influência divina agindo sobre os pais e sobre os filhos. Agora, a segunda educação apresentada nesse contexto de Provérbios é uma educação das trevas. É diretamente o ranço genético em ação, servindo o curso natural das escolhas erradas, das inclinações pecaminosas. Portanto, a educação que estruturadamente vem do berço, evidentemente tem um peso significativo. Mas não podemos também desconsiderar o fato de que até num monte de lixo nasce um cravo. Crianças que foram abandonadas, foram jogadas em orfanatos, etc., no código genético delas, aquele berço divino, de bênçãos diretamente do céu, promove a dignidade de uma educação brilhante, de cunho celeste. Quantos grandes homens e mulheres da história da humanidade que não foram criados por seus pais e se tornaram grandes nomes na história da humanidade, mesmo sendo criado por pais não biológicos, porque o próprio Deus providencia isso. Produzir filhos, qualquer animal faz isso. Criar, eis aí a questão divina, do vínculo com a divindade e com a verdadeira educação de cunho divino, identificado aqui em Provérbios, capítulo 1, do verso 8 ao 19. O chamado da sabedoria, quarto tema. Provérbios, capítulo 1, verso 20 ao 21. Aqui nós vimos o sábio dizer o seguinte: clamar por ela, pela sabedoria, em todos os espaços de nossas vidas, da vida cotidiana. Mas a única segurança que nós temos é desde que vinculemos isso ao temor do Senhor. Respeito e reverência pelas coisas do Altíssimo. Já quem não busca ou rejeita esta sabedoria, os que preferem evitá-la, estes, lamentavelmente, colherão os frutos de sua escolha. O quinto tema, temos aqui o benefício da sabedoria. Em Provérbios, capítulo 2, verso de 1 a 5, nós temos três pontos interessantes entre o verso 1 e o verso 4. Temos o lançamento da conjunção se em três situações entre o verso 1 e o verso 4. Veja bem que o primeiro deles introduz o estágio passivo de ouvir. Se ouvir, isto é, simplesmente ser receptivos e atentos às palavras da sabedoria. Segundo, o segundo se introduz a resposta ativa de clamar e pedir sabedoria. O terceiro se, no verso 3, se introduz envolvimento apaixonado em procurar a sabedoria, como buscaríamos tesouros escondidos. Até no verso 4. Teríamos o brilho respectivo das joias. Com a comparação, os resultados dos três si, no verso 5 e 6 nós colhemos: então entenderás o temor do Senhor. Primeira coisa, entender o temor do Senhor. E acharás o conhecimento de Deus. Já pensou que maravilha, meus amados irmãos? Encontrar o conhecimento de Deus.
Porque o Senhor dá sabedoria e da sua boca vem a inteligência e o entendimento. Quantos que abrem as escrituras sagradas e não conseguem entender? Muito do que está ali revelado. E o que é revelado é para nós e nossos filhos. Tem gente que o Apocalipse parece um bicho de sete cabeças. Apesar que tem vários ali mencionados do gênero. Mas são figuras. Mas quem busca, encontra. Jesus falou isso, ele nos prometeu. Veja, meus amados, que o fato realmente de buscar e ter essa promessa que encontraremos, e é mais ainda, que nos tornaremos instrumentos vivos nas mãos de Deus para transmitir o seu conhecimento revelado para o mundo ao nosso redor, que isso envolve pregação do Evangelho. Isso é missão do ID. Isso é compartilhar. Mas como ensinar se não busca entender? E se não busca entender, se não entende, como pratica? E piorou, como ensina? Tentar ensinar o que nem mesmo entendeu ou o que nem pratica? É hipocrisia. Veja que no verso 6, do capítulo 2 de Provérbios, no verso 6, o Senhor dá sabedoria. Isso responde à questão de maneira objetiva. Já no verso 5, a sabedoria como a salvação é um dom de Deus. E Ele dá sabedoria, reserva a sabedoria, guarda e preserva o caminho do sábio. Em Provérbios capítulo 2, do verso 10 ao 22, poderíamos destacar convenientemente pontos interessantes. No verso 10, será uma experiência agradável ao nosso coração. No verso 12, seremos também salvos do caminho do mal. No verso 16, da sedução do mal, vamos estar livres disso. E andaremos no caminho dos justos, como diz o verso 20. Meus amados irmãos, se observarmos Provérbios 2, 13 e 17, nós temos aqui qual é o primeiro passo da perversidade. É exatamente a sutileza do erro. É o autoconvencimento rumo à apostasia. O segundo passo é o prazer e a dependência pecaminosa. E o terceiro passo, lamentavelmente, a qualquer custo, para se manter no erro. Faz qualquer besteira para se manter no erro, para se manter no vício. Perde os limites, perde o controle. Pense nisso e faça a escolha, o benefício da sabedoria. Busque a sabedoria divina. Sexto tema, não se esqueça. Provérbios capítulo 3, verso 7, nos vem uma questão: qual é o perigo de ser sábio aos próprios olhos? Este é o nome da maior fábrica de hipócritas que o diabo já criou. Os seus principais produtos são extremistas, rebeldes, fanáticos, apóstatas e desequilibrados. O principal veículo de transporte dessa fábrica, a tradição, as tradições humanas, que tanto Jesus, nos dias dele, combateu. E até hoje é uma doença maldita, fazendo mal em tudo quanto é religião, em tudo quanto é família, em tudo quanto é ambiente deste velho mundo. Mas não se esqueça. Temos que ser sábios aos olhos de Deus, aos olhos da sua palavra, e não aos nossos próprios olhos. Por isso usamos a palavra de Deus como fundamento de nossa fé cristã, como regra de fé para a nossa conduta. Usamos a palavra de Deus para expor de forma clara que temos Cristo como referência única e ímpar dos nossos passos e do nosso exemplo. Atenção à vida. Eu citaria aqui Educação, página 197, 198,
apenas um pequeno trecho muito interessante que a senhora White escreveu. Os jovens necessitam compreender a profunda verdade que constitui a base da declaração bíblica de que em Deus está o manancial da vida, citado até em Salmo 36, verso 9. Não somente é Ele o originador de todas as coisas, mas é a vida de tudo que vive. Pense nisso, meu querido irmão. E busquemos servi-lo em espírito e em verdade. E somente dele e sua palavra encontraremos a verdadeira fonte do saber. Santo Deus, unja-nos com o teu poder, com o teu Santo Espírito. Limpa-nos, Senhor, no precioso sangue de teu Filho amado. E capacita-nos, Senhor, a andar retamente em teus caminhos, conhecer a tua vontade, conhecer a tua palavra e ter condição de viver, de praticar e transmitir aos que nos cercam, cumprindo com a missão que tu nos tens confiado. Abençoe-nos neste novo trimestre, com essas novas lições que de maneira graciosa nos oferecestes. Capacita-nos para que possamos crescer em sabedoria e graça diante de ti e diante dos homens. É o que te pedimos, agradecidos, em nome de teu Filho amado Jesus. Amém, Senhor.